Matei. Nossa, nossa. Que que foi? Caraca, mano, eu joguei muito. Eu joguei muito agora. Mano, deixa seu like aí pela essa jogada, na moral. Nossa, velho. Na última bolinha de neve eu joguei o cara para longe, velho. E aí, galera, beleza? Eu sou fei, que bom hoje eu tô aqui num servidor completamente diferente. Eu nunca joguei aqui. Só que ele fez parte da história, que é o MC Central, velho. Eu não, nunca joguei tipo aqui mesmo, tá ligado? E hoje eu vou jogar, tem 890 pessoas no Skywars, então eu vou jogar aqui no solo E vamos lá, vai ser minhas primeiras impressões aqui no servidor Eu espero que eu goste aí, né? Caraca, já tem uns kits totalmente diferenciado aqui Pera, vou pegar esse kit da Enderpeel Spawn in game if I want Enderpeel lifetime Tá, eu vou pegar esse daqui ah, eu não tem dinheiro. Ah, tem que ter crédito. Beleza, galera. Então eu já tô aqui na partida. A outra partida eu não sei o que aconteceu. Crashou o Minecraft. Então, te, tive que reabrir aqui. E eita, se eu encosto aqui, parece que dá umas travadas. Não. Acho que não. Foi impressão minha. Mas é o seguinte. Vamos ver aí como é que eu vou me sair aqui jogando aqui. Vamos ver. Ó, os caras também me reconhecendo. Acho que o servidor é BR? Não, né? Ó, meu ping. Meu ping até que tá bom. E tem um maluco com a o senhor Daniel. Ó. O senhor Daniel tá com a minha skin. aí, cara. Beleza. Vamos ver aí o que nós arrumamos aqui, velho Vamos tentar jogar aqui E ver se eu consigo ganhar pelo menos uma partidinha Tem TNT aqui Então dá pra fazer uma zoeira Com TNT Caraca, mano Eu é tipo, não faço ideia do que fazer aqui, tá ligado? O cara já tá vindo aqui pra minha ilha Beleza, já caiu GG Menos um E aqui não tem Fist? Ah, tem sim, tem sim Só que é mó pequeno o Fist, velho Mó estranho Mas eu vou pro fist. Eu vou pro Fist, eu acho tem que cuidar com bolinha de neve. Eu não sei se todo mundo spawna com as mesmas coisas. Beleza. Acho que... Nossa, o maluco tá com arco e flecha. O maluco tem um arco e flecha tunado, rapaz. Tunadaço. Eu vou para pra ilha dele. Que isso, velho? Os caras tão tá me focando. Nossa, o maluco ali vai... vai destruir tudo aqui, né? Sai fora, maluco. Ihá! Boa. Oh. <laughs> que foi isso, velho? Valeu, amigo. Caraca, o cara tá cheio de item bom, velho. E eu tô aqui mó na miséria. Tá fuck, mano. Os caras tá com uma parada boa e eu tô aqui passando fome. Sai fora, fi. Vou explodir essa ilha. Meu Deus, o que eu tô fazendo, velho? Eu não sei jogar no servidor. Eu juro que eu não sei jogar nesse servidor, velho. Nossa, vem. Na época do, dos HG eu era rei do isqueiro. Vamos ver se eu ainda sei usar isqueiro. Vamos ver se ainda sei usar isqueiro. Vem. Beleza, taquei fogo no maluco. Deixa ele fritar um pouquinho. Ah, tem um maluco ali que jogou Enderpeel. Ferrou. Deixa ali um presentinho pra ele. Não, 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 não. Sem time, sem time. Tô rec. <laughs> Tô rec. Ai, caraca. ai, ah, ele tá pedindo print. Beleza, beleza. Vamo, vamos tirar print aí com ele. Eu não sabia que tinha escrito meu que jogava aqui, velho. <laughs> Ninguém nem, nunca nem me pediu para gravar nesse servidor. Eu só, tipo, conhecia ele de nome, tá ligado? E tá aí, vamos, vamos tirar a print aqui? Eu devo ter jogado já alguma vez, não é possível. Vai, tirar a print aí, maluco. O cara tá tirando print de costa, boa, boa, boa. Tá, beleza, ele já deve ter tirado a print, então agora eu vou matar ele? Porque <laughs> eu quero ganhar pelo menos uma aqui. Nossa, as partidas aqui igual do Hypixel, velho, certeza, demora pra caramba, eu já tô percebendo isso. E o maluco ali deve tá forte. Hum, tá calma, eu já sei o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou tentar fazer um arc flecha. <laughs> eu acho que eu vou tentar fazer um arc flash Pera, é assim que se faz? Nossa, velho, aqui, que? Pera, como é que faz? Como é que faz? É assim? Eu não faço ideia, velho. Ah, é assim, boa. Aí aqui tem que fazer assim, né? Nossa, aqui você tem que craftar o arc flecha, mano. Que zoado, mano. WTF, velho. Podia ser bem mais simples. Tá ligado? E aqui eu tô vendo que é outro esquema, tá ligado? Outros 500. Calma, vamos ver se a gente consegue ganhar. Calma, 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 calma. Ui, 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 eu tenho medo de morrer aqui, velho. Aqui eu tô com medo de morrer. Tome. Ai, merda. Muito, muito em cima da hora. Tome. Beleza. Ai, o cara vai. Ai, meu Deus do céu. Pera. Pera aí, mano. Vamos trocar uma ideia. Tome. Derrubei, ganhei <laughs> Não acredito que eu ganhei <risos> Ganhei <risos> Mano, que estranho jogar aqui, velho Eu já entrei em outra partida, o jogo nem pede se eu quero Só vai, então <laughs> Caraca, velho Os caras aqui estão me reconhecendo, como assim, velho Sou fake, vai pro, ca... vai pro canal Vai, vai tudo pro canal, fi E aqui tem, tem nível Os caras de é nível 9, eu sou nível 1 e ali o maluco é nível 5, que horas? Ah, daí eu já não sei, véi. Daí eu gravo vários vídeos e depois eu vejo a ordem certinho e tal e etc. E agora eu vim com arco flecha, pelo menos feito. E beleza. Não... Ah, eu não vim com, com isqueiro, véi. Que doideira é essa, viado. Que doideira, mano. Oh, esse servidor aqui é muito louco, véi. É muito estranho jogar aqui que tipo parece servidor pirata, tá ligado? Não sei, tipo, não, não chamando o servidor piratas de ruim. Mas os servidores piratas, geralmente, tipo... Os itens vêm todos alinhados no baú e tal, e... Tem... É cheio dessas paradas, né? Ó, já tô aqui no maluco. E aí, cara? E aí, cara? Não, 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 sem time, sem time. No, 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 no time, preciso ganhar. Beleza, deixa eu pegar isso daqui. Nossa, eu tô mal forte, velho. Eu acho. Tô tem um cara aqui. Aí, tá aqui em cima. Cadê Tá aqui. Ai meu Deus, que nervoso. Que nervoso, eu não quero morrer. Ai, ah, eu vi ele. Eu vi ele. Eu vi ele. E aí, meu amigo? E aí, meu chapa? Nossa, se eu tivesse agora o isqueiro, hein? Puta merda, bicho. Vamos matar o cara aqui. Matei, GG. Matei o maluco. Nossa, matei mesmo. Caraca, velho. Que, que doideira esse servidor, mano. Eu não tô entendendo o que eu tô fazendo, mas eu tô fazendo muita coisa. Nossa, tá vindo mais um doido aqui. Vamos esconder aqui atrás da árvore. <laughs> Será que ele cai? Eu não acredito que esse cara caiu. <laughs> Mano, jogar aqui é tipo pior do que jogar no Sky Minigames, velho. Caraca, velho. Que doido. <laughs> eu tô achando engraçado, velho. Deixa eu jogar o Enderpeel pra lá. Uh, olha onde que eu parei. Nossa, tem. <laughs> o que é isso, tem o cara aqui. Não, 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 esse cara é escrito não é Deixa eu te matar, por favor, meu amigo Por favor, meu amigo Matei Nossa, eu muito Caraca, isqueiro Boa Boa, boa <laughs> Eu tô dando muita risada, velho Eu tenho que jogar a sério essa parada aqui Ó, oh, seriedade Seriedade, seriedade pessoal Que eu quero ganhar oh, mas é muito engraçado esse servidor velho É mó estranho, é mó diferente Pera Que isso? O cara tá atacando aqui, pera aí galera. Vamos fazer a paz aí. Nossa, eu vou atacar bagulho em tudo aqui, ó, já era. Meu Deus, o que eu fiz? O que eu fiz? Nossa, explodi tudo! Nossa, nem foi uma explosão tão grande. Eu tô vendo que o maluco tá vindo aqui, ó. Então eu vou explodir aqui. Vai! Beleza! Deixa daqui aqui, aqui. Beleza, cadê o maluco, velho? Eu queria matar. Ah, você está aí, meu bom. Você está aí, meu bom. Toma tá uma flechada. Venha. Venha para o PVP comigo. Já taca tá com fogo? Já, já tá pegando foguito? Ai, caraca, o cara tem espada de, de fogo também. Deixa ele fervendo aí um pouquinho. Calma, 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 calma. calma. Ah, eu vou ganhar, eu acho. Caraca, aqui dá tempo, tipo, de comer, fazer várias paradas, tá ligado? O bagulho aqui é louco. Ó, oh, calma, pega fogo aí. Ah! Mano, o cara não morre, velho. Beleza, vamos pegar aqui as paradas. Nossa, já vim com muita coisa boa diamante, tá ligado? Eu vim com a armadura muito boa, GG. DJ boys! Digi boys! Tá, calma, acho que eu vou pro seu maluco aqui do meu lado, velho. Vamos pro maluquinho aqui. E eu não tô mais nascendo com isqueiro. Eu tô ficando triste já. O servidor não tá mais me dando isqueiro por quê? Só porque eu gosto? Ai, não, velho, Para. Para aí, man, Na moral. Agora vai querer dar uma de louco e vir pra cá? Não. Pera, eu preciso regenerar a vida. Se ele meter o louco, eu vou, vou pra cima. Errei. Calma. Beleza, acertei mais uma flecha. Calma, que ele tá esperto, velho. Ele tá esperto, esse desviadinho. Nossa, ele tá muito esperto. E tem um maluco atrás de mim. Que isso, mano? Ah, acabou meu slash. Ferrou. Tem um maluco atrás de mim e tem um maluco na minha frente. Tudo maluco. Chamo todo mundo de maluco, tá ligado? Que é tudo maluco. Ei, maluco. Eita, eita. A espada dele é muito forte. Que isso? O cara fez um barulho de cachorro morrendo. Matei. Nossa, nossa. Que? O cara voltou? Eu matei? aconteceu? eu matei. eu não sei o que aconteceu velho. acho que o cara voltou velho. como assim? que que foi? caraca mano, eu joguei muito. eu joguei muito agora. mano, deixa seu like aí pela essa jogada, na moral. nossa velho. na última bolinha de neve eu joguei o cara para longe velho. Que jogada foi essa, meus amigos? Tá, beleza. Vamos vir pra cá, velho. Porque eu já não tô mais aguentando jogar no servidor, velho. Nossa, o maluco jogou e caiu. <laughs> o maluco jogou e caiu, velho. Tá, acho que eu vou pra lá, velho. Não tem mais o que fazer, não. É, eu queria ter mais itens bons, mas... Pelo jeito não dá. Nossa, pior que tá todo mundo ali, tá ligado? Que isso? Que isso? O cara é um pato? Sai, pato. Sai, patão. É uma chicken, é uma galinha. Que isso? Não, véi! Que bagulho OP! Galera, mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Já deve ter dado um tempo aí bacana de vídeo. Se vocês quiserem entrar aí é MC um Central, eu acho que aqui é só para original, por mais que não pareça, tá ligado? O servidor até que é legalzinho. Eu vou, vou testar outros modos de jogo se vocês quiserem, testar outros servidores. Só colocar aí nos comentários que eu vou testar, beleza? É isso, é nós. valeu, falou e tchau.